Olha o lamaçal que está minha rua. Olha quanta lama. Tem até uma gamba cantando. A gamba cantando. Olha quanta lama, gente, que eu tenho que enfrentar. E vambora, né? Pisando na lama. Fazer o quê? Tem que ir. A gente vai, ó. É lama. Meus pés todos sujos. Até chegar no trabalho. Olha quanta lama. Olha que coisa maravilhosa. Olha que delícia. Aqui eu tomo banho. Essa piscina é uma piscina maravilhosa. Piscina termais. Eu tomo banho. E vambora, né, gente? Até embaixo, ó. Até lá embaixo tem lama. Até lá embaixo. Olha quanta lama. Mas tem lugar aqui que eu não sei como é que eu vou passar. Ontem ainda tava pior. E ainda veio um ônibus lá embaixo pra poder ajudar. Pra poder colaborar com a lama. Jesus amado, é muita lama, gente. É muita lama. Como que meu pezinho vai chegar limpo na loja? Nunca. Vai chegar cheio de lama. Agora tem que esperar o ônibus passar pra poder eu passar. Ai, Jesus. Cuidado, mano. Jesus amado. O moço. É. Ai, meu Deus do céu. Não tem onde andar aqui, ó. Meu pé já tá todo cheio de lama. Ai, meu Deus. Oh, meu Deus. Agora pra onde que eu vou, né? Não sei. Puta que pariu. Puta que pariu. Ai, Jesus, né? Vim pelo pior lugar. Tô correndo a água. Ai, espera. Ai. Jesus, misericórdia. Tem piedade dessa alma, Senhor. Tem piedade dessa alma. Ai, quanta alma, meu Deus. Ai. Esse sol. Ai, caralho. Meu pé tá cheio de lama. Meu pé tá enlamaçado, gente. Meu pé tá cheio de lama. Cheio de lama. Inferno. Que inferno, gente. Ai. Que inferno. Vambora, gente. É muita lama, gente. Muita lama. Juro pra vocês.